tudo bom com vocês? Hoje nós vimos aqui jogar 99 noites. Eu usava os aplicativos, né, que não tava dando muito certo aí, né? Vou testar aqui o mobzinho. E vamos ver, né? Hoje eu vou tentar sobreviver com algumas pessoas. Eu vou procurar aqui alguns voluntários pra ver se a gente consegue jogar. Pera aí. Pessoal, encontramos os voluntários. Agora vamos começar aqui. Vamos lá, estamos entrando. E bem, eu já tenho bastante conquista, né? Sobreviver até o dia 100, zerar a Fortaleza dos Cultistas, matar aquele super rei de cultista e muito mais. Também resgatei a terceira? Acho que é a terceira criança. Isso. Agora vamos aqui, né? Vou usar aquela técnica de pegar madeira e deixar tudo aqui. Pega madeira. Aí pessoal, já vou dando um alertinho aqui que o vídeo vai ser um pouquinho longo, viu? Não sei se vocês se importam com isso, mas se não se importar, melhor ainda. Quase que eu vou me esquecendo. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, viu? Principalmente ativar o sininho para todas as notificações aparecerem aí do canal. Tô pegando aqui a madeirinha. Ué, sobrou. Oxi! Oxi! Do nada a madeira saiu voando, velho. Que isso? Ai, viu? Madeira voadora eu nunca vi, não. Mas bem, continuando. Estamos aqui pegando madeira. Pam. Falta 1, 2, 3, 4, 5, 6 madeiras, eu acho. Aí galera, se eu ficar meio que chupando o nariz, ignora, porque eu tô um pouquinho ruim do nariz. Já tô um pouquinho ruim do nariz faz tempo, né? Olha só o tanto de madeira que a gente já pegou. Acho que vai dar pra evoluir até o nível 4, viu? Beleza, tá pegando tudo aí. Falta aquela ali, ó. E galera, hoje não tem nenhum objetivo não. Acho que o único objetivo de hoje é só zerar pelo menos uns 200 dias por aí, que eu tô com 148. Ok, já dá pra colocar tudo na fogueira. Caraca, já tá no nível 3. E vai pro nível 4 agora. Putz, não foi pro nível 4 agora. Não vá! Que saco, meu. Vou pegar um pouquinho aqui de pé de coelho. E carne também, né? Opa. Carvão, beleza. Mais carvão. Pega aqui o baúzinho. Boa, bandagem. Aí pessoal, eu indico muito pra vocês a classe apostador, viu? É muito boa. Principalmente caso você seja explorador da equipe. Tô indo lá pra fogueira.
E caso você não saiba, para alguns iniciantes 99 noites na floresta, cada cadeira dessa, não importa o lugar, tá dando 5 madeiras por aí. Aê, nível 4, caçamba! É verdade, né? Eu tinha que pegar pé de coelho. Mentira, de primeira, cara. Bem raro disso acontecer, ok? E pá, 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 pá. Não foi dessa vez. Que isso? Nossa, que top. Venda classe cozinheiro. Legal, legal. Peguei aqui um pouquinho de comida. Mas caramba, já resgataram a primeira criança, mano. O bicho é rápido. No dia 2, mano. No dia 2. Agora sim eu tomei os créditos da criança. Uau! Ótimo, agora eu vou entregar aqui o pé de coelho. Saco bom. Gente, geralmente esse carinha aqui fica caindo, né? É engraçado ver isso acontecendo. Epa, baúzinho. É baú de ferro ou baú bom? Isso daqui esqueci o nome, né, pessoal? Abre. Boa, bom que já tem munição aqui do lado, ó. Cadê? Aqui, ó, aqui. Bom que já tem munição aqui do lado. Vem cá. Piu, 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 piu. Aê, consegui a pele de lobo. Moça, espera aí, por favor, não vá embora, ok? Eu sei que a noite tá se aproximando, mas... Por favor, não vá embora. Não vai embora assim. Vou na sua casa, bato na sua porta. Lança. Com certeza lança. Nossa, a gente mal explorou direito. Tem que explorar, né, velho? Pegar umas comidinhas aqui. Toma! Ai, que susto, pensei que eu ia morrer. Acho mais seguro pegar comida desse carinha aqui, ó. Bem mais seguro. Não. Coelhinho. Vem cá, coelhinho. Ok, só mais 2 carninhas. Nossa, certinho, cara. Agora voltar lá pra fogueira, né? Descarregar a comida. Vem cá, você tem que fazer parte do grupinho. Você também. Na verdade, você vai pra minha barriga. Acho que tem que pegar a sucata. Hein, pessoal, sabe aquele funk lá? Então, eu cantava sucata acelerada. Não, velho. Pelo amor de Deus. Atacar! Valeu pela carne, moço.
Eita, poxa. Tá, então vem. Ah. Olha, primeiro a gasolina. Depois isso aqui. Depois a carne. Ótimo. Carvão e negócio. Olha, primeiro vai ser o combustível. Ok. Depois a sucata. Ok. Pega aqui. Depois a carne. Também só vou abrir esse baúzinho aqui, ó. Abre. Seria bom se fosse um rifle, né? Tá bom, vai. Tá bom. Kit médico, tô com bandagem também, né? Tá bom. Ok, agora chega. Não vou pegar mais nada de sucata. Agora sim, voltar pra fogueira. Ficar retirando. Agora sim, vou ignorar tudo. Só voltar pra lá. Pera aí, pessoal, vou dar uma organizada aqui, já volto. Prontinho, pessoal, voltei, tô indo lá pra fogueira. Vou trazer a comida de lá. Não! Ok, vou melhorar. Já melhoraram. Então vou construir uma cama. E só. Onde é que o pessoal deixou as outras coisas? Aqui, ó. Pera aí, só vou tirar essa madeira aqui que tá atrapalhando. Vou colocar tudo no triturador. Quer dizer, eu não sei se é pra colocar no triturador. Se não for, rapaz, tá ferrado. Ok, agora sim. E prontinho. Acho que assim tá bom. Tô com fome. Vou pegar açúcar. Eu preciso de um único bolt. Aqui! Bem quando eu falei, viu? Tô chegando. Agora sim. Já dá pra melhorar. Agora eu vou fazer um vaso de croque. Quer dizer, eu vou tentar fazer, né? Preciso de quanto? Preciso de 15 madeira e 10 sucata. 15 madeira e 10 sucata, pessoal. Vamos lá, pegar madeira. Cara, eu queria jogar em computador assim, sabe? Por quê? Porque é mais funcional, tem mais livre-arbítrio, você não precisa dessa mini telinha. Mas bem, é a vida, né? Pego aqui madeira, espero que ninguém gaste. Ok, agora sucata, preciso de 10. Pera aí, só vou mandar aqui no chat. Ninguém gasta madeira, ok? Pronto. Porque a gente salvar a segunda criança? Desde quando, cara? Desde quando? Desde quando que salvaram a segunda criança?
Olá, amigo. Ah, então vem, então vem, então vem, então vem. Ai, ai, viu? O quê? Mentira, os caras... Já? Mentira, mano. Eu pensei que eu tinha caído com pessoas, não com megazords super inteligentes e super fortes. Aqui, bastante sucata. Mais sucata. E bandagem. Pronto, só isso. Ah, esse rádio velho. Ai, não! Ah, não, não! Eu tô bem. Aqui o ventiladorzinho. Tô um pouco suando. Aí, pessoal, caso que vocês queiram me adicionar, né? O meu nick é HTR. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aqui, se vocês quiserem, pode tirar print, qualquer coisa. Agora eu vou voltar lá pra fogueira, deixar umas coisinhas lá. Ok. Ô, louco, mano. Ok, o resto agora tudo é sucata. E prontinho. Vou colocar ele... Aqui, vai, aqui do lado. Agora eu vou pegar mais madeira pra fazer aquele negócio de nessura. Vai, vai, vai. Vai, vai. Ok, só mais... X, não tem nem chance com a gente. Ai, ai. Tem nem chance. Eu com rifle, kit médico, 4 bandagens, lança, revólver, rapaz, tem nem chance. Tenho dó deles. Ah, então vem, então vem, então vem. Então vem pro fight, vem pro fight, vem pro fight, vem pro fight. Vem, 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 toma! Foi mal, acabei me empolgando. Mas acho que eu me empolguei só um pouquinho, né? Acho que foi só um pouquinho mesmo. Pera aí que eu já tô indo. Tô indo. Oxi, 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 então vem. Como é que é só pra te humilhar mesmo? E prontinho, pega essas coisas aí. Cuidado! Ufa, ainda bem que amanheceu na hora, filho. Pega aí suas coisas. Ai, caçamba, tô feliz de vida. Ok, só mais 2 madeirinhas e eu consigo fazer o negócio.
Nossa, cara, eu odeio chuva, principalmente com um trovão. Aqui. Aqui tá bom. Pegar mais 9 madeiras, ou seja, pegar 3 árvores. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 golpes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vixe. A árvore ficou bamba, filho. E só mais uma arvorezinha bem aqui. Pessoal, hoje é sexta, né? Amanhã eu vou ver se gravo mais vídeo, né? Amanhã é 2 feriados. Vou ver se gravo mais vídeo. Ok, fazer mais um terreno. Perfeito. Acho que eu vou fazer só mais um. Vou ver se eu encontro aquelas casas, sabe? Pra pegar as cadeiras, né? Mas por enquanto eu vou ficar aqui só nas árvores mesmo. Também acordei na estante, pessoal. Toma aqui a sopinha. Meu Deus do céu, pai amado, que susto. Ai, velho, que susto, bicho bode apareceu na minha frente, cara. Que é isso? Não, mas o meu susto foi o melhor. Na verdade, pessoal, acho que até 200 dias vai demorar mais de 1 hora, né? Acho que pelo menos uns 80 dias tá bom, vai. 80 dias. Não é meu recorde, mas 80 dias tá bom. Ok. Sai da frente! Sai da frente, que carne de mola. Sai da frente, que carne de mola não é invisível, não. De boa. Vou ver se consigo. Será que já mostra pra onde fica o negócio? Acho que não, né? Acho que eu vou até o bioma da terceira criança. E, meu Deus, minha voz tá horrível. Ai, bem melhor. Não, mentira, tá bem melhor não. Vou ver se consigo pegar de lobo alfa. Consegui de primeira! Ô louco, fiz o sortudo, papai. Vou ficar atrapalhando de propósito aqui. Tá bom, parei.
Opa, machado bom que é. Aqui minha pelezinha, deixa eu ver se o comerciante tá lá. Ô moço, você tá aí? Tá não. Gente, essa pele de lobo alfa. Ai, pessoal, desculpa se tá parecendo que eu tô me importando só comigo mesmo, viu? Isso aqui é combustível. Na verdade, deixa eu ver no meu inventário. Vou pegar aquele baú lendário ali. Tô chegando, tá logo ali. Bicho, tá tirando, tá tirando. Então vem, então vem, então vem, então vem, então vem, então vem. Ai, papai. Saco gigante, beleza. Ver se eu consigo subir ali. Eita. Cadê? Ué, cadê aquela escada? Ah, não, tá aqui, ó. Ai. Corre. Tá, poxa, velho. Quase que eu vou de vala. Vou ter que passar a noite aqui. Pera aí, galera, já volto. Mentira, machado forte. Voltei, galera. Como é que é a sopinha? Os bichos ainda tá pegando no meu pé? É, os bichos ainda tá pegando no meu pé. A noite passou, Grody. Ver se eu consigo matar aquele lobo alfa ali. Morra. Piu. Morreu. Epa, pneu. Nossa, tá com fome, velho. Já que eu vou tá rápido. Alô, otário. Falta só mais um pouquinho. Vou ver se eu encontro gasolina lá no bioma de vulcão. Provavelmente eu vou encontrar, né? Bastante. Bateu nessa porta. Epa, baú aqui. Pegar baúzinho. É aquele negócio de sacrifício, né? Por favor, que tenha galão. Não tem galão. Não tem galão.
Galão. Mas não tem galão. Mas pelo menos tem um pouco de couro, né? Não tem galão. Ah, então você quer briga, né? Depois você vai... Vixe, é melhor voltar, tá anoitecendo. E hoje o Laos tá com fome. Volta, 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 volta. Volta, pelo amor de Deus. Seis. Ei, só esperar pra ver o que acontece. 3, 2, 1, 0. Não é estranho, o bicho não apareceu. Então tá ok, né? Meu, parece que tá dando certo, hein? Arrasta. Arrasta. E arrasta. Tomar minha sopinha, né? Pam, pam, pam. Fica aqui. Fica aqui. Aí, obrigado. Ai. Aê, caçamba! Esse totem do sacrifício eu deixo aonde, hein, mano? Vou colocar aqui. Tem não. Mano, acho que eu vou colocar... naquela casinha. Nesta casinha aqui. Não, pera. Tem que deixar de frente. Prontinho. Falou. Na verdade, como é que a gente perde, né? Deixa aqui jogando, né? Ô, criança, cuida disso daí, ok? Eu ia fazer alguma coisa, não sei o que era. Aê, comerciante chegou. Ah, não. Moço, aqui, ó, moço. Moço, aqui, ó, moço, aqui, ó, moço. Moço? Tá, moço. Rifle. Não, mas só tem uma bala. Procurar munição de rifle, né? Pera aí, pessoal. Vou dar um cortezinho só pra procurar munição de rifle mesmo. Voltei, pessoal. Consegui uma munição de rifle. Infelizmente. E hoje é noite de ataque também. Ai. Infelizmente hoje é dia de aula, né? Mas pelo menos é o último dia de aula da semana. Amanhã é sábado, domingo. Vamos ver aqui o que os cultistas têm para nós. E o Alcio vai ficar olhando lá, né? Que nem besta. Não! Você não irá machucar ela. Piu! Não! Piu, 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 piu. Eu cuidarei de tudo. Piu, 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 piu. Vou ter que tomar medidas. Piu! Oi? Piu! Morreu. Você irá queimar. Queimou. Ixi, tem mais, né? Ah, não. É só ela com... Que saco, Cyrus. Tô estragando tudo. Não.
Ai. Nossa, agora que eu percebi que não tava pausado o negócio, né? Realmente tava pausado não. Ali. Baú, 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 baú. Oxi, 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 que tanto de negócio de sacrifício é esse? Tá tendo sacrifício, tantão deles. Vou deixar lá junto com os outros, com o outro. Cadê? Inclusive depois tem que encontrar, né, o negócio onde faz o martelo, né, pessoal? Vou pegar carninha de cavalo, carninha de cavalo. Pou, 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 pou. Pou, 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 pou. Piu. Pou, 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 pou. Piu. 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 Ai. Os cavalos tá me dando coice. Embora, embora, embora. Ai. Eita, quase. Vem cá, cavalinho. Só mais um pouquinho, eu consigo sua carninha. Oh, peguei carninha sua. Acho que esse cavalo tá meio desnutrido, né? Porque ele só dropou dois bifes. Rapaz, Peraí, vou tentar fazer um negócio muito top. Vira pra lá. Vira pra lá. Ai. Chega um pouquinho pra trás. Vem cá, poste. E pô. Vem cá. Pronto, agora sim. Que top, parece que eles estão dando as mãos. Ui. Meu Deus, tô esquecendo toda hora que tá gravando. Mas bem, pessoal, eu não sei muito o que falar, né? Agora eu vou só fazer gameplay mesmo. Vou ver se consigo uma pele de urso. Vou viajar lá pro bioma da terceira criança. Ai, o bode. O bode. Corre do bode. Que top! Legal brincar com esse bode. Aqui, ó. Tô indo lá no bioma da terceira criança. E eu vou chegar com o rifle na mão, tá ligado? Eu vou pro bioma da terceira criança. Eu vou pro bioma da terceira criança. Ah, vixe, atraí dois lobos. Vixe. Ah, então pois venha.
Ok. Aqui, cheguei no meu da terceira criança. Só que eu tô com um pouquinho mais de vida, né? Vou procurar aqui. Urso ali é o que eu quero. Seria bom trazer armadilha de urso, né? Mas não trouxe. Carrega. Não. Boa. Ei. Pega a munição. Vem cá, pega aqui, vai lá em cima. Pega isso, pega aquilo. Pega o tigragatica. Vai, cuidado! Urso, urso, urso. E... vai. Corre pra fogueira. Pessoal, ignore porque eu tô tão quieta que às vezes eu esqueço mesmo. E também porque meu pai tá aqui. Aí às vezes ele reclama um pouco, né? Sabe como é as pessoas mais velhas, né? Às vezes reclamonas, não é mesmo, pai? Não é mesmo? É tão reclamonas as pessoas mais velhas, né? Pessoal, estou indo. Só vou pegar esta sopinha e tomar ela. Agora é só... Ah não, ela saiu. Pessoal, infelizmente perdemos uma integrante do grupo. Uma não, né? Duas, eu acho. Na verdade, perdemos todo mundo, é isso. Mas pessoal, esse foi o resultado do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Mesmo que o vídeo seja bem longo, na verdade, né? Quase 1 hora. Mas bem, espero que vocês tenham gostado, ok, pessoal? Falou!